Vamos para a segunda parte, né, meu filho? Segunda parte do banho. Ó, eu passei aquele sabãozinho, sabonete, né? Aí deixei um tempinho, agora eu tirei. Agora eu vou passar de novo, ó, para vocês verem aqui, ó, já sarou aqui, ó. Um dia desse eu, ó, mas aqui ainda tá meio vermelhinho, ó. Dei banho nele aqui, mostrei pra vocês que ele tá com coceira. Tirei uma pulga, ó. Vocês já viram pulga? Olha isso, gente. Vou matar. Com o quê? Com álcool. Tem, mas tá, eu tenho medo de passar nele. Aí aqui agora eu vou passar um sabãozinho de novo, gente, ó. Aí vou dar banho nele, tirar o sabão, aí já vou secar ele. Mas é isso aí, quando eu vou dar banho nele é assim, tem que ser um banho pra pegar ele, você já viram como é que é, né? Tem igual o menino teimoso. Tem que pegar o cinto. Vamos lá.